Obrigada, amigos. Vocês salvaram as Valquírias. Sigrun, como isso aconteceu? Mimir? É você? Vejo que está livre, mas... A liberdade tem um preço, Milady. É verdade. Servimos ao pai de todos por muito tempo. Mas apenas em sua união com a rainha pudemos sentir o sabor da liberdade. Mas você não é a rainha? Só existiu uma rainha das Valquírias, a deusa Freya. Quando Odin arrancou suas asas, eu assumi seu lugar. Mas isso não bastou para o pai de todos. Ele usou um feitiço arcaico e corrompeu minhas irmãs. Tentei conter o estrago, aprisionando-as onde não pudessem fazer mal algum, mas acabei sendo afetada também. Sigrun, desculpe por ser tão inútil. Eu podia ter feito alguma coisa, pelo menos tentado. O que vai fazer agora? Devo reencontrar minhas irmãs. Juntas poderíamos restaurar o equilíbrio dos reinos. Aceitem a bênção eterna das Valquírias.